Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Monster. E no vídeo de hoje vamos fazer o primeiro teste aqui na 1050 Ti de 4 GB aqui da Monster, nossa nova versão da 1050 Ti. E nada mais nada menos pra gente fazer aquele teste da hora, que é aqui o Fortnite, pessoal. Já para a medida de comparação, vamos lá em configurações, a gente está em modo desempenho e distância de visão épica, textura épica também. Beleza? Estamos aí nessa configuração aqui pra vocês. E ali em cima, vamos dar um reset já rapidão. Olha só, aqui é o FPS atual, a média, o mais baixo e o mais alto FPS, ok? Se atentar basicamente no atual e na média aqui que está em 122, ou seja, se você tiver um monitor aí de 120, já adianto para vocês que já está de bom tamanho, já está tranquilo aí, vai jogar Fortnite tranquilamente no épico, no desempenho, com a 1050 Ti de 4 GB, hein? Está muito top aí a gameplay, pessoal. Vamos começar aqui. Eu já comecei antes, na verdade, já matei até um personagem aqui e vamos continuar aqui então essa gameplay. Nossa, véi! Primeira balaça aqui no cara, hein? Meu amigo. Foi só uma na testa. Tá, é louco. A mira tá como? Ah, velho. O cara nem viu de onde que veio direito. Na verdade, viu porque ele tava tentando me matar, né? Mas essa ele não esperava, certeza. Eu vou escolher aqui em cima, mas dane-se. Vamos embora daqui. Não vou ficar parado aqui, não. Parece que o personagem tá correndo mais, né? Vou ver se eu vou pegar um carro pra sair mais rápido aqui. Parece que tem gente por aqui, hein? Nossa, que galera! Um. Dois. Essa ali é NPC, pô. Nossa! Caraca! Pô, eu botei um pra carregar ali, não peguei, e agora tô abrindo aqui de novo e não vou pegar de novo, quer ver? Vou tentar ver se eu consigo vir aqui naquele que eu abri antes, que era por aqui. Cadê? Aqui, ó. Beleza, vamos ver o que temos por aqui. Uma arma que eu já tenho, escudinho, nada demais, mais escudo, decente. Opa, o que é isso? É uma mira, é uma arma igual. A princípio nada demais, só isso aqui, talvez pra me ajudar. Caso uma melhoradinha aqui, a azul, né? Vamos, vamos, vamos. Se acha alguém por aí. Já matamos 3, temos mais 13. Olha lá, ó. Que isso? Que isso, velho? Não é possível. Aí, ó, galera, estamos aí em 176 de FPS de média, hein? Ou seja, antes eu falei um monitor de 120, mas não, um monitor de 165. Daria tranquilo aí pra te jogar um Fortnite topzera aí com a 1050 Ti, hein? De 4 GB. Tá lindo demais, tá liso demais, tá topzera demais. Cadê? Não vejo mais ninguém, temos mais 11 vivos. Além de mim, é claro. Vamos ver pra onde que eu vou achar mais alguém. Olha lá um cara lá. Será que eu acerto? Errei. Se eu acertasse essa bala também, meu amigo, ia ser lindo. Olha lá, ó. Errei! Olha o cara lá, ó. Vamos pra cima, vamos pra cima. Não vou ficar muito longe, não, mas também não vou ficar muito perto. Vou pra cima dos caras. Tirei o colete. Pronto! Achou que ia conseguir escapar de mim. Conseguiu não, meu querido. Oxe, também, mas tá feio essa. Aí, agora foi. Carregar. Olha só esta arma que eu tô usando, topzera, porém dourada. Coisa linda. Beleza, beleza. O que, que temos aqui? Você, azul, perfeito. Não tem nada pra carregar. Não. Vamos agora, vamos para a próxima safe. Ah, legal. E a área está exposta. Não tinha me ligado que era isso. Ah, essa aqui dourada, ok. Esse aqui é uma SMG. É, não tem como eu ficar sem. Agora vamos pra cima. Vamos continuar, falta mais 7. Levamos 4 pra fita.
Vambora, pessoal. Aí, galera, já vai ficar o pedido aí pra vocês também. Se você ainda não é inscrito, já vem aqui, se inscreva no canal e deixa like pra dar aquela fortalecida, hein? Se inscrevendo, você vai garantir que não vai perder nenhum dos vídeos, nenhum dos testes. Vi que vocês gostaram bastante do teste da RX 550 aqui no Fortnite também. E já tô trazendo agora essa aqui na 1050 Ti, pessoal. E deixa aquele like também pra dar aquela fortalecida. Bora lá, que a gente tá chegando na próxima safe. Falta somente mais 7. Será que a gente consegue ganhar agora? E agora, a última safe? Não, vai ter mais uma ainda depois dessa, pelo menos. E se eu não morrer antes? Tá vindo a safe. Está perigoso a cidade aqui. Está perigoso a cidade aqui, hein? Não. Opa. Até só. Ó, tiro pra cá. Bora pra cima. Eu tô escutando tiro nessa direção. Alguém tá vendo alguém? Não tô vendo ninguém. Temos mais 5. Ah, o cara ali mesmo. Ah, não. Não é. É peixe. É um peixinho. Ó, safe aqui. O pessoal daqui vai ter que vir pra cá. Todo mundo que tá pra lá. Olha lá um cara. Na fogueira. Pô, cadê essa galera? Opa, aqui parece que tem alguém. Com certeza. Bom que eu tô bem escondidinho assim nessa cor. E esse cara ali vai ter que vir pra cá. Ah, esse cara ali vai ter que vir pra cá. Se ninguém me pegar desprevenido aqui por trás. Tira o colete. Ah, tinha um nas minhas costas. Toma ali. Vem. Não! Ai, o patins! Aí sim, hein? Meu amigo. Minha vida. Aí, usa. Ok, vamos recarregar tudo. Que desespero. Olha um cara aqui. Meu amigo, tem mais um. Tá ali. Achei o último. Ai, que medo. Recarrega todas as armas. Agora sim. Cadê você que estava por aqui? Achei você. Ah, meu querido. Ah, não é possível. Pô, no último eu tô pinando. Ah! Morre não? O que deu? Ah, ele ficou dentro da safe! Fora da safe, no caso. Galera, olha só. Trouxe a vitória pra vocês. Linda demais, olha só, primeiro. E finalizando aí pra vocês com média de 166 FPS na 1050 Ti de 4 GB no modo desempenho, com gráfico no épico e visão também no épico, como vocês viram ali também, ok? Espero que vocês tenham gostado, comente aqui embaixo o que vocês acharam aí da gameplay, de todo o desempenho aí da placa. Topzera demais, mais uma vitória trazendo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, se inscreva se você ainda não é inscrito, deixa aquele like e é isso aí, muito obrigado. E é claro, vou deixar o link na descrição da placa se você quiser adquirir a sua. É isso aí, muito obrigado e até o próximo vídeo.